Pega. Treinadores Pokémon, sejam muito bem-vindos aqui a mais um vídeo de Pokémon Let's Go Pikachu. Nesse vídeo, vamos dar prosseguimento à nossa aventura. O Mucky já tá na nossa frente correndo que nem um desesperado. Ele é bem bacana, mas não sei se ele vai ser o Pokémon lutador oficial. Eu já batalhei com todos esses carinhas aqui. E bem aqui, galera, você vai ter um encontro com o seu rival. Arruinou do play, você tem... você não vai acreditar nisso! Um Pokémon... Você vai ter uma batalha com ele também. Você foi desafiado por treinador Pokémon TH Nerds. Ele tem 3 Pokémons. Tem um Pidgey. Tá, temos que tirar o nosso Ivysaur da frente, obviamente, né? Meu Pidgey já aprendeu o ataque de asa e o Sapeca usou uma poção, olha. Tava quase derrotando o Pidgey, mas ele usou poção. Mesmo assim, vai ser derrotado. Mesmo ele usando poção, não deu pro Odds. O Odds foi derrotado, coitado. E ele tem um Eevee. Contra o Eevee, a gente vai colocar aqui o Pikachu, né? Contra o Eevee, a gente vai colocar aqui o Nildo. Ele tem ataque duplo, que é super eficaz contra Pokémon do tipo normal. Só que o Eevee, ele tem muita defesa aqui nessa Pokémon, né? Então não vai ser fácil derrotar ele assim. Ou vai? Vai. Abano de cauda, abano de cauda. Por que que ele deu abano de cauda, velho? Me explica isso. Depois que ele se acalmou, que a gente derrotou ele, ele tá respirando fundo. Ok. Deixa eu tentar de novo. Desculpa, eu não perco a calma tão fácil assim. Perde sim. Há uma casa à frente, onde o famoso fanático de Pokémon mora. Eu queria dar uma passada lá, talvez algum Pokémon raro ou coisa assim. Mas o que eu encontrei... Não vai surtar quando ouvir isso. O tal fanático não estava por lá. No lugar dele, tinha um Pokémon falante! E só pensar nisso, eu tenho arrepios. Não dá... Não vá para lá, Runil do Play. Depois desse encontro, vamos passar por aqui. Aqui no final... Você também vai encontrar um membro da Team Rocket. Pra cá, galera. Tem uma Pokébola que eu vi bem dali. É Fruta Raiz. No episódio passado, como vocês bem viram, eu capturei um Squirtle. Eu já coloquei ele na minha equipe. Quero um Squirtle pra minha equipe. Aliás, eu quero os 3 iniciais, né? O Squirtle, o Bulbasauro e aquele Charmander que a gente consegue só com 60 Pokémon. Quer ver? Deixa eu falar com ele aqui. E aí, carinha, esse Charmander aí? Eu não sou bom em criar Pokémons. Eu sinto muito pelo Charmander, porque ele não está ficando mais forte. Então quero dar um treinador melhor que eu. Você estaria interessado? E muito. Você capturou 50 pokémons? Então você precisa pegar 50 pokémons.
para poder conseguir o Charmander. Opa, dá licença. Ah, foi aqui que eu consegui o Squirtle, né? Se você não viu, eu vou deixar aí no card, passando agora o episódio onde eu consegui o Squirtle. Esse episódio foi um tutorial de como conseguir o próprio Bulbasauro, né? Que agora é o nosso Aerosaur. Eu já batalhei com todos esses carinhas aqui, por isso que eles não estão me parando, né? Para adiantar o vídeo e mostrar a casa do Fanático Bill para vocês. Olha só, a gente consegue tirar esse cara daqui. Quando a gente tira ele da onde ele está, a gente consegue pegar o item sem a necessidade de cortar aquele arbusto ali. Eu sou um campista. Minha namorada é uma picnic. Deve ser aquelas que tem a mesma roupa que a dele, né? Oh, ele tem um Squirtle também. Tá, o Squirtle já vai ser derrotado agora. E se o nosso Monkey subir de nível, ele vai evoluir para um Primeape. Bem rápido, né? Não, Shutchurug subiu de nível. Nosso Monkey não subiu. Beleza. O bom nesse Pokémon aqui, galera, é que a gente não pode... Olha, um Onda Trovão. A gente não precisa se preocupar qual Pokémon pegar. Porque se tem Pokémon que evolui por trocas, nesse Pokémon... eu coloquei um mod que, no caso, não é o Pokémon. Nesse emulador que eu tô jogando, eu coloquei um mod que permite que os Pokémons evoluam por nível. Mesmo aqueles que evoluem só por troca. Então, se eu pegar um Gastly, ele vai evoluir a sua última evolução para um Gengar. Se eu pegar um Machoke, ele vai evoluir a sua última evolução para Machop. Então, eu posso escolher qualquer Pokémon, mesmo aqueles que evoluem por troca. Esse aqui é um dos instrutores de treinadores. Treinador de treinadores. E quando você derrota eles, eles te dão um item especial, um prêmio especial. Pode ser até um TM. Beleza. Derrotamos a treinadora de treinador. Não me divirto há muito tempo. Aqui, pegue isso. Conseguimos o... Tacada sismo. Ah, tá. O arremesso sismo. É porque tá traduzido aqui, né? Beleza. Vamos lá. Mano, que não vai na minha frente, cara. É aqui a casa do Fanático Bill. Pois é, cadê ele? Ó. Pikachu viu alguma coisa. Ah. Tá escondido ali. Oi, eu sou um Pokémon. Ah, não, quero dizer. Eu sou o Bill. Me chamo Bill. Eu sou um fanático por Pokémon verdadeiro. Ei. O que há com esse olhar cético? Eu não estou brincando, amigo. Eu estraguei um experimento e fui combinado com um Pokémon. Então, e quanto a isso, me ajude aqui. Claro. Ah, eu vou subir nesse teletransporte. Então, corra para o sistema de separação de células para mim. Você pode fazer isso a partir daquele PC. Você vai fazer isso por mim, certo? Não me deixe pendurado. No caso, esperando, né? Estou contando com você. Tá, né? Vou apertar aqui e tu vai lá. A tela diz algo sobre o teletransporte. Eu deveria entrar lá. Não estrague tudo, ok? Cara, eu tô te ajudando, cara. Tu que estragou tudo. Você iniciou o sistema de separação de célula do teletransportador. Pika?
Finalmente Bill saiu de lá. Obrigado, amigo. Eu te devo uma. Ei, você recebeu um box Pokémon? Eu vejo aí na sua bolsa, que legal. Se você pegar muitos Pokémon da sua box e ficar cheia, envie alguns desses para o Professor Carvalho. Aposto que ele seria muito grato. Eu deveria fazer algo para agradecer também. Você me salvou, afinal. E recebemos ingressos do SSN. Aquele navio de cruzeiro SSN entra no porto da cidade de Vermilion. Eles me convidaram para uma festa a bordo, mas eu não suporto reuniões extravagantes. Por que você não vai lá em vez de mim? Há alguns ingressos lá, então divirta-se com um amigo ou algo assim. Beleza, né, cara? Conseguimos ingressos, conseguimos salvar o Bill. Agora é só festa, né? Festa a bordo. Calma, me espera, bicho. Oh, aqui tem um item. 3 Futras Nabit. Ele achou alguma coisa aqui na árvore. O que tu achou, mano? Monkey encontrou algo nas plantas. Ah, fruta raiz. Eles acham muita fruta, né? Essa fruta é útil para capturar Pokémon. Oh, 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 oh. Fica doidinho. Beleza, chegando aqui, vamos ter esse Squirtle, que também é um que a gente vai pegar, mas tendo uma quantidade de pokémons, como o Bulbasauro. Ei, devolva minha Pokébola! Squirt, Squirt, Squirt! Ah, como pode fazer uma coisa dessas? Eu precisava ficar de olho nessa casa. Volte aqui! Bom, a casa ficou livre, agora podemos passar, né? E aconteceu alguma coisa nessa casa. Com certeza aconteceu. Parece pegadas de Drowsy, né? Fizeram um buraco na parede do cara, mano. E os outros aqui, vejo a gente entrar e nada, né, mano? Equipe Rock já deve estar tentando se aprofundar em algo nojento. Veja o que a Equipe Rock fez na minha casa. Eles roubaram o meu TM. Aqui pode ensinar pokémons como Monkey Chanchuru, o movimento cavar. Tá, para você recuperar esse TM, basta sair aqui, vai ter o membro da Equipe Rocket ou... É esse cara aqui mesmo. Eu ia falar ou a Jesse ou James, mas não, é um membro só da Equipe Rocket. Ei, cai fora. Não é o seu quintal. Ah, eu? Eu sou um espectador inocente. Você não acredita em mim? Claro que não, né, cara? Articates sempre são chato de derrotar, cara. Vai ter 3 dano. Pó venenoso. Semente Sanguessuga. Vai tirar dano dele também. Agora, olha os 3 danos que ele vai tomar. O dano do Chicote Divina, que é do meu ataque. Atacou primeiro, nojento. O dano do Semente Sanguessuga ainda vai me recuperar. E o dano aí do veneno. Articate derrotado. Pare, eu desisto. Vou sair quietinho. Vencemos o cara, finalmente. Está bem, vou devolver o TM que roubei. Conseguimos o cavar. É melhor me mexer. Tchau. Vamos ver se o nosso personagem consegue devolver o TM pro cara. Porque ele roubou e a gente pegou, mas não devolveu pro cara, né? Oh, você recuperou o TM, muito obrigado. Porém, você pode ficar com ele. Eu decidi gastar meu tempo treinando o Diglett e fazer com que ele aprenda a cavar. Beleza, então aqui eles corrigiram isso, que no Firehead a gente pegava e a gente ficava com o TM roubado, né? Aqui pelo menos o cara dá pra nós.
Gostou? Deixa o like. Se não é inscrito no canal, se inscreva agora para não perder nenhum vídeo de Pokémon Let's Go Pikachu.